Eu quero que saibas que podes sempre contar comigo, ok? Eu sei que posso. I'll say goodbye. I wouldn't stand to see you. Gabriel, estou aqui para ti. A primeira coisa que eu quero fazer é falar contigo. But you'll be the light. Quando ele estava com o Léo, era nítido. Estes gajos gostam um do outro. I'm coming back. I'm coming back to you. I was holding back. Ficaste preocupado comigo, foi? Claro que fiquei mesmo. Tu estava a tentar arranjar coragem para dizer isto. Conta-me, tu sabes que podes me contar tudo, não sabes? Estás comigo? Sempre até ao fim. When the wind blows in your heart, I'm coming back. Ela era sempre tudo um bocadinho opaco. E não é que o Gabriel não fosse capaz de mostrar afeto. Olha ele com o Léo. Qualquer coisa que eu faça, alguém de quem eu gosto, e ela intromete. Não sei, Nancy, fica chato. Pronto, foi o que aconteceu. Mas o bobejo. Eu lembro que te vou adiar. When the wind blows in your heart, I'm coming.